nome você escolheu nele? Rafael. Bendito seja Deus para sempre. Queridos pais, o que pedem à Igreja de Deus para seu filho? Batismo. Todos aqui presentes querem ser uma comunidade de fé, de amor e de esperança para essa criança? Sim. Sim. Deus. Jesus, que vive e reina para sempre, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Ó Deus, pelos sinais visíveis do sacramento, realizai as maravilhas invisíveis. Para viver como irmãos, você renuncia a tudo que causa desunião? Renuncio. Para seguir Jesus Cristo, você renuncia ao demônio, ao todo o princípio do pecado? Renuncio. Ressuscitou dos mortos e subiu ao céu? Creio. Vocês creem no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição dos mortos e na vida eterna? Creio. Eu vou sepultar Rafael com Cristo. Depois, a mesma pia batismal torna-se útero materno da Igreja. Então, Rafael vai renascer como uma nova pessoa. Vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Ó Deus de bondade, abençoai a mãe desta criança, para que seja feliz vendo seu filho crescer em idade, sabedoria e graça. Em Cristo Jesus, nosso Senhor. Amém. Ó Deus de amor, abençoai o pai desta criança, para que sejam membros vivos do vosso corpo, e concedei-lhe sempre a vossa paz, em Cristo Jesus, nosso Senhor. Amém. Amém. Amamos esta criança, que conduzida pelo Espírito, seja fiel ao Evangelho, cresça em sabedoria, idade e graça, na Igreja e diante de Deus. Amém. Amém. Amém.